Bem, nessa aula a gente vai resolver um problema envolvendo divisão. Então, deixa eu selecionar aqui Pascal. É, vamos apagar aqui essas linhas de comentário. O nosso, pro, nosso programa de hoje é um programa sobre divisão divisão de números inteiros. Então, vai acontecer o seguinte: a gente tem aí dois números. Já vou declarar aqui as variáveis. Esses números são A e B, são dois números inteiros e a gente quer encontrar o quociente dessa divisão e o resto também dessa divisão de a por b. Então o programa ele vai pedir que o, que o é, vai pedir que o usuário informe os números, informe os valores a e b. E esse programa ele vai ler o que o, o que o usuário digitar nessas duas variáveis a e b. Tá bom? melhor dizer informe dois números né informe dois números dois números aqui para a gente fazer a divisão bom o que, que vai acontecer pessoal a gente vai precisar de uma variável para guardar o quociente e a gente vai precisar também de uma variável para guardar o resto, né? Vamos ver se a gente realmente vai precisar da variável para o resto, né? Vamos pensar primeiro só na variável quociente. Então, a gente vai fazer o seguinte, como é que a gente faz uma divisão, é, como é que a gente vai fazer uma divisão para pegar o quociente e o resto, né? A gente vai ter que pensar na divisão como uma série de subtrações. Então, a gente vai pegar o valor A, né? O valor A que a gente tem e subtrair o divisor subtrair o valor b do divisor aí a gente vai contar quantas vezes a gente consegue fazer essa subtração esse vai ser o valor do quociente e aí quando a gente não conseguir mais subtrair o que sobrar vai ser o resto da divisão então a ideia é essa, né? enquanto enquanto o a for menor aliás enquanto o a for maior ou igual a b ainda é possível diminuir b né? a partir do momento em que o a se tornar menor do que b já não dá mais para fazer subtrações e o próprio valor do A vai ser o, o resto da divisão. Então a gente vai fazer essa divisão. Opa. A gente vai é, a gente vai enquanto né, o A for menor ou igual a B, a gente vai fazer as subtrações, né, claro, né? E a gente vai contar quantas subtrações foram feitas. O resultado dessa contagem vai ser o quociente. Então, o quociente, a princípio, ele começa valendo zero e ele vai sempre somando uma unidade sempre que a gente conseguir, né, sempre que for possível subtrair uma vez o b. Então, o quociente ele vai é, receber aqui o quociente mais um. Tá? Vamos só trocar aqui essa ordem. Vamos fazer primeiro o quociente, depois a gente faz a subtração. Certinho, pessoal? É, então é isso, né? Vamos lá, vamos ver como é que vai ficar. Depois, o resultado vai ser o seguinte: a divisão, vamos lá, a divisão de a, vírgula aqui, por b. Se a gente dividir o valor a pelo valor b, a gente vai encontrar como, a gente vai encontrar o quociente como resultado. E, além disso né, a gente vai encontrar um resto e o resto vai ser o próprio valor de A. Certinho, pessoal? Faz sentido aí? Vamos vamos revisar, né? Vamos rever o que a gente está fazendo. A gente começa com dois valores A e B recebidos pelo usuário e a princípio a gente não sabe, né? A gente não sabe quem é maior, se é o A ou se é o B, mas também não, não tem problema. Se por acaso o B for maior do que o A, o que, que vai acontecer? Ele não vai entrar nessa repetição. E a resposta vai ser quociente zero e o resto da divisão vai ser o próprio A. Então, por exemplo, se o, o, o usuário pede para você dividir 3 por 5, ele vai dizer que o quociente é zero e que o resto da divisão é 3. Né? Bom, vamos tentar aqui, vamos rodar aqui esse programa. E, pessoal, deu um erro aqui. Vamos lá, onde que foi esse erro? Eu acho que eu devo ter esquecido de declarar alguma coisa, né? É, ele está dizendo que logo na linha 1 tem um símbolo ilegal. Vamos lá, qual é o símbolo ilegal que tem na linha 1? Ah, sim, ele não gostou que eu coloquei o tio, né? Eu disse que o nome do programa era divisão e coloquei um tio, né? Não podia. É, deixa eu ver se eu esqueci de declarar alguma variável. É, não, né? as variáveis estão todas declaradas. Vamos executar. Vamos lá. Deu certo agora, né? Informe dois números. Vamos fazer aquele exemplo que eu falei: 3 e 5. O que vai acontecer? O quociente é zero e o resto da divisão é 3. Vamos ver se deu certinho. Vamos lá. A divisão de 3 por 5 é zero e o resto é 3. Ficou faltando aqui um espaço né, entre o 3 e o 5. Deixa eu ajeitar é, lá no, no código para ficar mais bonitinho, né? Então eu tenho que colocar um espaço aqui. Um espaço aqui antes do por. Vamos rodar de novo. A gente viu aí que quando o dividendo é menor do que o divisor, deu certo, dá, dá certo resultado. Vamos tentar agora dividir 12 por 4. 12 dividido por 4, vamos ver o que ele diz. A divisão de 0 por 4, engraçado, né? É, é 3 e o resto é 0. Deixa eu voltar lá. Eu devo ter digitado. Alguma coisa errada aqui? Vamos ver se está certinho. É... Hum, sim, né? Olha o problema, né? Na verdade, a gente acabou mexendo aqui nos valores A e B, né? Por isso colocar aqui o A, é... o A que não deu certo, né O que a gente vai fazer? Vamos esquecer aqui essa parte. Vamos dizer só que o resultado da divisão Vamos escrever assim: o resultado da divisão é quociente e o resto é o a. né? Agora vai dar certinho. Vamos lá, vamos tentar de novo? A gente vai tentar então dividir aqui o 12 por 4. Ele diz que o resultado da divisão é 3 e o resto é 0. Correto, né? Vamos tentar mais um número. Vamos tentar dividir, sei lá, 15. Vamos dividir o 15 por 3. Vamos ver se deu certinho. 15 dividido por 3. O, o resultado é 5, é né? o resultado da divisão é 5 e o resto é 0. Vamos só mudar aqui o resultado da divisão. É 5 é e o resto é 0. Vamos tentar agora uma divisão não exata? Vamos lá, vou dividir agora 16 por 3. Ele vai ter que dizer o seguinte, que o quociente é 5 e o resto é 1. Um, né? Vamos ver se ele disse isso. Legal, o coeficiente é 5 e o resto é 1. Um. Deu certinho. Vamos tentar mais um? Vamos lá, vou fazer aqui 17 dividido por é, 4. Né? Vai ter que ser quociente 4 e resto 3, certinho? Vamos lá. É, o oh, quociente 4 e resto 3, não, o quociente 4 e resto 1, né? Ele acertou a conta e eu errei. Vamos lá, vamos tentar mais um. O que, que vai acontecer, pessoal, se a gente fizer uma divisão por zero, né? É, Pior que eu já mandei aqui executar, mas a gente vai ter um problema, tá bom? A gente vai ter um problema pelo seguinte. Não é possível divisão por zero. E esse esse programa, ele mostra pra gente por que a divisão por zero não dá certo. Porque o divisor é o B. Se a gente, por esse programa, a gente vai sempre subtraindo B. Se você continuar sempre subtraindo zero, o A, o a ele nunca vai se tornar menor do que o, o B, tá? Porque o A... Ele nunca vai mudar, ele vai continuar sempre sendo A Ele nunca vai, ele nunca vai abaixar o seu valor. Então ele vai entrar aqui, ó, numa conta infinita, né? Num loop infinito, ele vai ficar aqui direto nesse while, Ele nunca vai sair, ele nunca vai atingir essa condição de parada, né? Então vamos, vamos ver, né? Ah, já mandei executar. Vamos ver o que acontece quando a gente divide por zero. A gente vai achar aí um erro, né? É... Vamos achar um erro. Se a gente fizer 7 dividido por 0, o que, que ele diz? Né? Olha só o que ele fez. Nada, né? Ele está rodando e se a gente deixar ele vai ficar rodando aí a vida toda e ele nunca vai conseguir encontrar um resultado. Né? Por que ele está fazendo o seguinte? Ele está fazendo 7 menos 0, 7 menos 0, 7 menos 0, esperando que o 7 alguma hora fique menor do que o 0. Né? A gente sabe que isso menor ou igual a 0. A gente sabe que isso nunca vai acontecer, tá bom? Então o que a gente faz? A gente interrompe aqui, stop, né? Interrompe esse programa, porque esse programa aí não tem fim, ele vai ficar rodando infinitamente. Certinho, pessoal? Bom, é isso, né? Na próxima aula, no próximo vídeo, a gente vai ver é, dois comandos bem legais, bem interessantes, que a gente pode usar para refazer esse programa aí do, do quociente do resto. Então, até lá!